A cada dia que passa, quase 350 empresas fecham as portas aqui no Brasil. Se você está numa situação iminente de falência ou conhece alguém que está prestes a fechar as portas, por favor, assista esse vídeo. Olá, olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Meu nome é Rafael Matos, eu sou empresário. Antes dos 30 anos, fundei 3 empresas milionárias, 2 delas do absoluto zero. Tenho esse canal aqui no YouTube que eu falo sobre negócios, franquias, empreendedorismo. Então, se você não é inscrito no meu canal, clica aqui, ó, no botão aqui abaixo e inscreva-se agora, porque eu tenho certeza que esse conteúdo vai ser relevante para você e que os próximos ainda vão te ajudar a prosperar no mundo dos negócios. Mas se você já foi inscrito, então clica no sininho para ativar as notificações e receber do seu celular toda vez que eu publicar um conteúdo novo, beleza? Então vamos lá, eu gravei esse vídeo porque eu quero ajudar empresários no Brasil que estão na iminência de fechar as portas. Cara, é incrível o número de empresas que fecham todos os dias no Brasil, e isso tudo é culpa de quem? Não é do governo, é do empresário. 350 empresas fecham as portas todos os dias aqui no Brasil. E essa realidade é absurda. Precisamos parar com isso. Os empresários teimosos que não se capacitaram, que não fizeram planejamento, eles precisam saber que a culpa é deles. Então, por favor, se você conhece algum desses empresários, encaminhe esse vídeo imediatamente para esses caras, porque eles precisam saber 6 dicas que podem ajudá-los agora a tirar o seu negócio da beira da falência. A primeira dica de todas é o seguinte: o empresário que está à beira da falência, ele está sufocado, ele não consegue mais ver direito, as contas estão chegando, ele não tem dinheiro no caixa para pagar. Então a primeira coisa que ele tem que fazer é negociar com seus fornecedores. Ligue para cada fornecedor que você tem, que você trabalha, e negocie prazo. Faça com que eles entendam que você está numa situação difícil e que você não tem condições de pagar aquele boleto naquelas condições, e que eles prorroguem aquele prazo para você. E não se engane achando que eles vão deixar você livre, né, daquela dívida para pagar quando puder. Não, você precisa montar um planejamento, explicá-lo que você vai escalonar aquela dívida e vai pagar ela dividida dessa forma, nesses prazos aqui, e aí você tem que ser íntegro para cumpri-los, mas monte um planejamento, negocie com o fornecedor, escalone as suas dívidas. A segunda coisa que você precisa fazer imediatamente é ligar para sua base de clientes e se relacionar com eles, porque muito provavelmente você perdeu uma clientela e você não pode perder mais clientes, porque isso significa menos dinheiro em caixa. Então se relacione com eles, fale com eles pelo nome, né? Gere um marketing relacional, ou seja, faça com que eles se aproximem ao seu negócio. E se for o caso, talvez explique um pouco da sua situação, peça ajuda. Eu tenho certeza que aqueles clientes que ainda estão consumindo de você, do seu negócio, eles vão entender e vão até poder te ajudar a consumir mais ou até indicar mais clientes para o seu negócio. Lembre-se, nesse momento, os seus clientes são os seus principais ativos. Eles são os seus principais aliados. Você tem que fazer ele entrar no barco com você. E aproveite esse momento também para fazer perguntas. Pergunte por que que eles consomem com você, qual é o seu principal diferencial de mercado, o que que eles sentiriam se você não existisse e até mesmo se eles têm alguma sugestão de melhoria, porque é exatamente neles que você vai extrair a resposta para a próxima dica, que é reinvente-se. Todos os negócios precisam se reinventar. Então, se você não tem um negócio que está operando de forma saudável, você perde dinheiro todo mês, você está no prejuízo, você está sufocado, então provavelmente você precisa se reinventar. Você precisa dar um toque de inovação para o seu negócio para você sair desse platô ou sair dessa curva decrescente e voltar a crescer novamente. E, gente, se existe uma receita para o sucesso, essa receita é inovação. Todos os tipos de negócio, de qualquer tamanho, de qualquer idade, precisam ter no seu centro um time, especialistas, pessoas pensando em sempre se reinventar e sempre inovar e trazer de fato um diferencial competitivo para esse negócio continuar sustentável, continuar crescendo. Em quarto lugar, o que você precisa fazer imediatamente é cortar as despesas, enxugar o custo do seu negócio. Existe uma ferramenta muito, muito, muito legal, nesse caso que é chamada de OBZ, Orçamento Base Zero. Nesse Orçamento Base Zero, você vai levantar exatamente
todos os custos e despesas que você tem no seu negócio. Você vai sair cortando e aí você dá justificativas para cada despesa que você tem. Nesse momento você vai parar e vai olhar para esse relatório e vai entender o que, que é de fato essencial e o que, que é extra, o que é complemento, ou seja, o que de fato você precisa ter hoje no seu centro de custo para você se manter ativo, se manter vivo. O que não foi essencial, corta. Reduz funcionário, reduz estrutura e entenda que para um negócio ser saudável, ela precisa ter mais receita e menos despesa. Então, quando você tem controle sobre as despesas, fica muito mais fácil para você conseguir sair do buraco. Estamos chegando em quinto lugar, mas antes de mais nada, se você está curtindo esse vídeo de verdade, curte aqui para mim abaixo. Essa é uma forma de mensurar se esse conteúdo está sendo relevante para você. Beleza? E a quinta dica é o seguinte, siga o seu instinto de sobrevivência. Todos nós sabemos o que, que de fato a gente precisa consumir, a gente precisa gastar, a gente precisa ter para de fato a gente sobreviver. Nesse momento você tem que exercitar o desapego. Desapega de tudo que de fato não é relevante. Foque no essencial. E se nesse ponto for até necessário você arregaçar as mangas, descer do salto alto, de fato operar o seu negócio, ir para campo, cara, faça isso. Faça de tudo. Faça o que for preciso e não meça esforços, ok? Posso contar contigo? E por último, em sexto lugar dessa lista de hoje, eu queria falar para você o seguinte. Peça ajuda, seja humilde o suficiente para entender que você está numa fase ruim, que você está de fato dentro de um buraco que você não consegue enxergar a saída. Então quando você pede ajuda, é uma ação de humildade e faz com que você passe a enxergar um olhar exterior, a ter uma pessoa que vai enxergar de fora o seu negócio e vai poder te dar sugestões que você talvez não esteja enxergando. Além dos seus clientes, peça ajuda para familiares, peça ajuda para consultores, para amigos que têm negócios ou até mesmo para instituições como o Sebrae, que podem te ajudar também a sair dessa tempestade de números negativos e relatórios em vermelho. É isso aí, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você não curtiu até agora, bicho, por favor, faça isso por mim. Sabe por quê? Porque eu tenho uma meta de chegar a 100 mil inscritos nesse canal aqui. Eu preciso da sua ajuda, porque com o seu like, você vai me ajudar a disseminar esse conteúdo, a compartilhar esse conteúdo de forma orgânica aqui no YouTube. E o YouTube, ele ajuda quem recebe muito like. Então, faz isso por mim, por favor, velho. É isso aí, deixa uma curtida antes de sair e eu te encontro no próximo vídeo. Um grande abraço e até mais. Se você ainda não é inscrito no canal, não esqueça de clicar no botão aqui no meio da tela para se inscrever e não perder os meus próximos vídeos. Ah, eu também separei dois vídeos para você assistir imediatamente. Clica aqui em uma das telas abaixo e vá direto ao vídeo.